Ó, papai. Fala oi, papai. Fala oi, papai. Como é que fala oi, papai? Ela fala oi, papai. Levanta. Fala oi, papai. Sofia. Isso. Não, isso não pode. Pode soltar. Olha aqui. Aqui, ó. Sofia. Vem cá, mamãe, vem. Fala pro papai como é que faz a Marieta. Como é que faz a Marieta? Fala pra ele. Fala pra ele. Hein? Como é que faz a Marieta? Mamãe.